Cara, eu sempre, desde garoto, eu sempre me preocupei muito durante a minha carreira em evoluir e me tornar melhor em todos os aspectos do jogo, como pessoa também. Então a minha comparação sempre foi em cima do que eu era no dia anterior, no campeonato anterior, no jogo anterior. E eu tenho muito orgulho do que eu consegui evoluir na minha carreira. Eu termino a minha carreira, ainda tem mais um pouquinho, né? Mas eu termino muito orgulhoso de não só das coisas que eu conquistei, né, mas da forma que eu encarei o basquete, a seriedade que eu acho que o basquete exige, ou o esporte exige de uma maneira geral, e a dedicação que eu tive para poder alcançar tudo que eu alcancei. Já me perguntam há muito tempo, né? Quando que você vai parar? Qual é o ano e tal? E eu sempre respondi da mesma forma. Eu vou parar o dia que eu não sentir que eu estou sendo produtivo. Eu quero estar com a cabeça como eu sempre estive, focada, determinada, com ambição. Então, quando eu decidi que essa seria a minha última temporada, eu acho que eu ganhei um plus nessa última temporada. Então, eu estou conseguindo estar ainda mais determinado, focado. E estou curtindo muito, cara. Da mesma forma que eu estou determinado e focado, eu estou conseguindo também estar mais relaxado, estar mais leve, saber que eu estou vivendo algumas situações pela última vez e curtir essas situações, sabe, assim, saborear aquele momento. E o Jogo das Estrelas é um desses momentos. Cara, eu quero continuar ligado ao basquete. Eu vou querer experimentar algumas coisas, lógico. Mas o meu foco inicial é um projeto social que eu estou lançando, que eu acho que o nosso país é um país muito desigual em termos de oportunidade. E o que eu aprendi com o esporte, o que muitos amigos meus, que até não viraram atletas profissionais, mas o que eles aprenderam com a prática esportiva, eu quero tentar passar isso para o maior número de pessoas possível, crianças, adolescentes, porque eu acho que o esporte ele pode contribuir muito para a gente poder sonhar, né, com um Brasil melhor. Cara, eu acho que o campeonato ganhou muita credibilidade, né? Como você falou, eu vivi épocas que a gente não tinha nem final, às vezes, de campeonato. E isso para a entrada de patrocinador, até para nós atletas, assim, pô, chato, você treina o ano inteiro buscando aquele sonho de ser campeão, levantar a taça, e aí termina o ano e não tem um campeão, assim. Hoje em dia você vê que como a liga é dos clubes, né? E eu acho que todos, não só os dirigentes, acordaram para esse momento de mudança há 10 anos atrás, acho que todos os envolvidos eles têm mais essa sensação de fazer parte de uma coisa boa, né? E eu acho que isso se transmite quando alguém chega no ginásio, quando você está assistindo um jogo na televisão, em alguma declaração, alguma entrevista, e isso acaba atraindo mais patrocinadores. E eu costumo dizer que a nossa liga ainda é nova, é jovem, 10 anos é pouco, mas a gente está no caminho certo. Um passo de cada vez, a gente está indo para frente. Não, cara. Não sinto falta, assim, eu tive derrotas na minha carreira, acho que eu comparo a carreira a um campeonato, você ganha jogos, perde jogos, e é assim que funciona a vida, mas eu seria muito injusto
com tudo que eu vivi, se eu dissesse que eu sinto falta de alguma coisa. Pelo contrário, eu acho que eu vivi tanta coisa legal e eu sou um cara que eu prezo muito, sempre peso o lado positivo das coisas. E eu tive muita coisa legal que eu guardo com muito carinho tudo que eu vivi. Ah, os principais jogos, eu diria, aquela classificação para a Olimpíada em Mar del Plata foi especial aquele dia. Um jogo que simboliza muito, né, o que é a carreira de um atleta, né? Você lutar muito tempo por uma coisa e às vezes demorar para conseguir, mas perseverar ali, seguir trabalhando, continuar focado, que um dia acontece. E foi o que aconteceu. O título mundial pelo Flamengo também foi um dia incrível. Eu acho que toda a trajetória, ser campeão da Liga das Américas de forma invicta, ter ganho o NBB anterior para poder jogar a Liga das Américas, são jogos que me marcaram bastante. Cara, é um sonho, na verdade, né? Eu sou rubro-negro de arquibancada do Maracanã e poder escrever meu nome na história desse clube maravilhoso, o clube que eu amo, não tem preço. Se você chegasse lá atrás, quando eu era garoto, e dissesse que eu iria jogar mais de 15 anos no Flamengo, né, somando profissional e categoria de base, eu não sei se eu iria acreditar. Então, poder terminar minha carreira aqui, né, é motivo de muito orgulho para mim.